Quando o coração no peito aperta e a esperança desfalece, quando não parece ter um jeito, quando a medicina diz que não. Como aconteceu lá em Betânia, 4 dias de choro e lamento, Marta e Maria desconsoladas, não tinha quem calasse a voz do sofrimento. Onde o recurso humano se acaba é que ele chega com o sobrenatural. Restaura a esperança que está perdida, o milagre acontece, ele é sem igual. Faz ressuscitar. Quando ele chega, tudo acontece. Adore Jesus Cristo que vai operar. Poderoso, glorioso, tremendo e santo, maravilhoso, onipotente, príncipe da paz, general de guerra, pai da eternidade. Igual ao nosso Deus não há e nem haverá. Se ele está presente, o mal tem que sair. Operando ele, quem vai impedir? Quando determina, está determinado. Vai além do impossível, cortando os embaraços. Poderoso, glorioso, tremendo e santo, maravilhoso, onipotente, príncipe da paz, general de guerra, pai da eternidade. Igual ao nosso Deus não há e nem haverá. Se ele está presente, o mal tem que sair. Operando ele, quem vai impedir? Quando determina, está determinado. Cortando os embaraços, poderoso. Onde o recurso humano se acaba, é que ele chega com o sobrenatural. Restaura a esperança que está perdida, o milagre acontece, ele é sem igual. Ele tem poder para tirar a vida e da sepultura faz ressuscitar. Quando ele chega, tudo acontece. Adore Jesus Cristo que vai operar. Poderoso, glorioso, tremendo e santo, maravilhoso, onipotente, príncipe da paz, general de guerra, pai da eternidade. Igual ao nosso Deus não há e nem haverá. Se ele está presente, o mal tem que sair. Operando ele, quem vai impedir? Quando determina, está determinado. Vai além do impossível, cortando os embaraços. Poderoso, glorioso, tremendo e santo, maravilhoso, príncipe da paz. Igual nosso Deus não há nem haverá. Se ele está presente, quem que sair? Operando ele, quem vai impedir? Quando determina, está determinado. Vai além do impossível, cortando. Poderoso, ele é santo e poderoso, poderoso, santo.